dia, gente! Tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. Já deixa o seu like, se inscreva no canal se você não for inscrito, seja muito bem-vindo e já ativa o sininho de notificação para vocês não perderem nenhum vídeo. Segundou por aqui, ontem chegamos de viagem, né? Que tinha falado para vocês que fomos em um aniversário lá em Angatuba. Acordamos até um pouquinho mais tarde hoje porque estávamos com sono muito, gente, assim, muito forte. Um sono assim, tava demais, sabe? Mas enfim, antes do almoço que eu vou fazer, eu vou dar uma organizada aqui em casa. Eu já tinha feito uma faxina na sexta-feira, né? Aí sábado tava de boa até assim, não ficamos tanto em casa também. Só que, como já é segunda-feira, a gente chega ontem, chega com o pé cheio de barro, cheio de terra, chegamos com as coisas, né? Aí tem que dar aquela organizadinha pra manter a casa. Então, eu só vou mesmo varrer, passar um pano e tirar lixo. E mais nada. Nada, nada, nada além disso. Só, porque tá organizado, tá limpo. É só mesmo pra manter, varrer, passar um paninho, né? Tirar o pozinho do chão. Daí eu vou começar lá no meu quarto. Aí eu mostro pra vocês. Aí eu vou gravar hoje o meu dia pra vocês, tá? É, vou fazer um almocinho depois, bem simples, pra gente poder almoçar. Mais tarde, não sei o que vamos fazer. Só que vamos só à noite pra academia, né? É, agora a gente tá indo mais à noite, porque daí o Bruno tá treinando com o cunhado dele, então fica melhor até, tá mais fresquinho, a academia tá menos cheia, não tem tanta gente. Mas é isso, gente. Eu espero muito que vocês gostem do vlog e acompanhem aí um pouquinho do nosso dia.
tudo aqui em casa, estendi uns pano de chão também, pano de chão não, uns tapetinho, né? Aí, gente, eu vou começar a fazer um almoço aqui, eu vou fazer um arrozinho, vou fazer uma carne, eu vou fazer uma saladinha. Vou ver se eu cozinho feijão à tarde. Agora já são uma hora, mais ou menos. Aí eu vou fazer aqui, né, preparar rapidinho pra gente poder almoçar. Ó, gente, almocinho, fiz salada. Só não fiz o feijãozinho. Arroz, ovinho. Essa é minha. Essa é do Bruno. Olha como o Bruno come bastante. E ele fala que fica fazendo dieta. Mentira dele. Brincadeira. Mas é uma delícia, gente. Fiz carninha e tirinha, sabe? É, bifinho, fica muito gostoso. Gente, já lavei a loucinha do almoço. Eu deixei escorrendo, daqui a pouco eu guardo, tá calor, seca rapidinho. Aí limpei o fogão também, ó, tá limpinho. Tá tudo em ordem aqui em casa, porque na parte da manhã eu tinha mexido com o chão, né? Ah, eu vou tirar o lixo da cozinha só, vou colocar um saco de lixo novo. E é isso. Os 4 ovos, meia xícara de óleo, 1 colher de sopa de fermento em pó. E aqui tem 2 xícaras e meia de farinha de trigo. Vou acrescentar aqui no liquidificador a cenoura, o óleo, os ovos. Aí eu vou bater um pouquinho pra misturar bem. Aí sim eu acrescento açúcar. Agora que eu já bati um pouco, eu vou acrescentar as 2 xícaras de açúcar. Aí eu deixo batendo mais um pouco para depois eu despejar esse líquido aqui no trigo. Vou acrescentar agora, gente, esse líquido aqui no trigo, separado, eu não bato junto. Tá tudo misturadinho. Por último, eu colocar o trigo. A minha forma eu já untei com margarina e trigo, tá? O forno já tá aquecendo também, ele tem que dar uma aquecidinha antes de colocar o bolo. Ó, já mexi, gente, ficou bem cremosa a massa. Aí eu vou adicionar o fermento. Deixa bem devagarinho. Eu vou passar aqui pra forma agora. O bolo tá assando, demora um pouquinho, uns 40, 50 minutinhos. Aí depois eu faço a calda dele. Ai, gente, aí mais tarde eu vou treinar. Eu acho que eu vou na minha mãe, aí depois a gente vai treinar mais à noite. Umas 8 e pouquinho, mais ou menos. Daí já tem janta, né? Aí fica melhor. Dia seguinte por aqui, a gente vem mostrar o bolo pra vocês, porque eu acabei esquecendo ontem. Mas, ó, ele fica com a casquinha, ó. Eu fiz aquela calda. Eu esqueci de gravar o começo da receita e também não gravou a parte que eu falei que eu ia fazer um bolo de cenoura. Mas enfim, gente, olha, ficou assim, ó. Ele ficou bem fofinho também, ó. Aí ontem eu levei bastante lá pros meus pais, né? Aí o Bruno comeu também. Eu comi um pedacinho, tá muito gostoso. Essa calda ficou muito boa. Ontem acabei esquecendo de gravar pra vocês falando que eu ia fazer o bolo de cenoura. E ontem, na hora que eu coloquei pra gravar, eu falando os ingredientes, só pegou a parte do ovo, não pegou a parte da cenoura,
a parte do açúcar. Mas daí eu vou deixar na descrição para vocês a receita completa e a calda também. Quando eu faço bolo de cenoura, ou eu faço uma ganache, né, com a barra de chocolate e o creme de leite, ou eu faço um brigadeiro mesmo com leite condensado. Dessa vez eu quis fazer aquela casquinha, sabe aquela coberturinha que fica uma casquinha em cima do bolo de cenoura? Daí eu peguei no TikTok mesmo a receita, que vai leite, açúcar, nescau, manteiga. Aí eu deixo pra vocês na descrição, ficou muito gostoso. Eu nunca tinha feito, meu tio que fazia sempre pra colocar em cima do bolo. Mas é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueçam de se inscrever no canal, ativar o sininho de notificação para vocês não perderem nenhum vídeo. E seja muito bem-vindo quem é novo por aqui. Beijo para vocês, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!